Boa tarde, pessoal. Queria convidar nosso prefeito, nosso vice, para vir dar uma volta aqui na nossa rua. Se eles não sabem onde é aqui no Boi Morto, na rua Rádio Guaratã, que está abandonada há muito tempo. Aonde tinha um asfalto, cada vez que eles vêm aqui, em vez de eles tapar, botar asfalto, eles tapam com pedra. Aí vocês veem a situação que está aí, ó. A água correndo por cima. Aqui tem um córrego que cruza aqui, ó. Tá desmoronando, mato. As crianças cruzam aqui para ir no colégio. Perigo cair dentro do mato aqui, ó. E eles não tomam nenhuma providência. A buraqueira que tá aqui, que tu não consegue cruzar mais de carro aqui, ó. E é o único acesso que tem a nossa vila ali, Vila Caldura. E tá desse jeito aqui. Já foi pedido. Poço Bom disse que ia mandar o pessoal arrumar aqui. Não mandou. E tá nessa situação aqui.